Ora bem, farrobitos porque é um bolo típico da Albufeira e é feito à base de alfarroba, por isso é que não me farrobito. Isto foi, portanto, a Câmara da Albufeira há 3 anos esta parte. Contactou aí várias pastelarias da zona, onde nós fomos incluídos, para fazermos um bolo típico da região. E o vencedor foi este bolo farrobito, que é à base de farinha de alfarroba, mel e azeite. Foi um senhor que já com 80 e qualquer coisa anos de idade, que fez esse bolo e foi o vencedor. Só que ele, como é uma pessoa que não tem negócio e não tem comércio nenhum, e pediu-nos a nós para se queríamos ficar com a patente dele e fazermos o bolo típico aqui da região. Ok, nós assumimos isso e falamos até com a Câmara, aliás, eles vieram cá com um protocolo para nós que não pode ser alterada a receita, tem que ser aquela receita mesmo, não pode haver alteração, e nós aceitamos e estamos a fazer. É uma pastelaria com nome a nível talvez mundial, penso eu, porque já tenho visto alguns turistas alemães com revistas da Alemanha com a nossa pastelaria e até vem à pergunta de alguns bolos que vêm lá mencionados. E pronto, é uma pastelaria que eu considero muito boa, com bom produto, boa qualidade, um bom serviço também e com muitos bons clientes também, claro. O farrobito é muito bom e eu gosto assim de o comer com um cafezinho e um medronho, um digestivozinho em cima.